inscritos ao meu canal. Gente, no vídeo de hoje, vocês não têm noção do que a gente vai fazer, porque eu estou simplesmente apaixonada. Eu tava aqui pensando que DIY eu ia trazer pra vocês, porque eu não sei se vocês perceberam, mas eu quero trazer mais aqui pro canal, porque é a minha verdadeira paixão e eu quero trazer muitos DIYs pra vocês. Espero muito que vocês também curtam muito, que vão fazer muita coisa do lado daqui e do lado daí. E no vídeo de hoje eu resolvi trazer, gente, essas belezinhas aqui, que sério, eu tô muito apaixonada. Pra começar, que eu tenho 3 modelos de graça pra vocês, que eu vou disponibilizar aqui embaixo na descrição do vídeo, e também tem um modelo para vocês fazerem do jeito que vocês quiserem. Então, só soltar a sua criatividade e fazer marca-páginas maravilhosos, super criativos e super fofos do lado daí. Então, chega de blá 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 e bora aprender como é que faz essas marca-páginas maravilhosas. Eu espero muito que vocês gostem do vídeo de hoje, fiquem comigo até o final. Também, se você não é inscrito nesse canal, corre se inscrever aqui embaixo, a gente tá crescendo muito rápido, eu conto muito com a sua ajuda. Também deixe seu like pra mim, pra esse vídeo ter muitas visualizações. Corre lá no meu Instagram, @diariodeumafilhaunica, que eu posto por trás das câmeras. E também eu tô com um novo hobby por lá, que é a aquarela, que eu quero trazer aqui pra vocês também. E agora sim, bora lá pro vídeo. Eu comecei imprimindo todos os moldes e também recortando eles. Vocês vão perceber que, por exemplo, tem uma orelha ali do panda, também recorte, que depois você vai entender o que a gente vai fazer. Eu já recortei todos os moldes e agora é só montar. Esse daqui, ele é uma forma livre, então você só tem a forma dele e você pode desenhar o que você quiser. Mas nós também temos o panda, o unicórnio e a nuvem. Eu não sei qual ficou mais fofo, eu tô apaixonada por todos. E como vocês vão perceber no PDF que vai estar aqui embaixo na descrição do vídeo, tem algumas partes extras aqui, tanto do panda como do unicórnio. Na hora que a gente for dobrar, ela vai pra dentro, então depois é só colar essa parte aqui. Então, bora lá começar a colar todos esses marcadores de página. Eu vou começar pelo mais fácil, que é a nuvem. Vocês vão perceber que a nuvem, ela tá aqui, você vai ter que cortar essa parte. Não tem problema, porque a gente vai colar aqui em cima. Então, pra montar é muito fácil. Primeira coisa que a gente vai fazer é pegar essa parte cinza e dobrar pra dentro, bem certinha. Como eu fiz num papel de gramatura 120, ele precisa ficar bem firme, então eu vou pegar essa régua e vou passar assim, porque eu acho que fica bem mais fácil e fica bem mais dobrado. Depois é só pegar a outra parte e dobrar aqui por cima. Agora eu vou usar a cola em bastão. Vocês sabem que eu sempre falo aqui pra vocês que a cola em bastão é minha cola preferida pra fazer artesanato, porque eu acho que ela não passa pro outro lado, ela fica com um acabamento melhor. Então nós vamos passar cola apenas na parte cinza pra parte branca, entendeu? Então é só essas duas partes que nós vamos colar. Então passa cola, é só colar. Só passar cola aqui em cima e colar a nossa nuvem de cílios. Ai, gente, coisa mais fofa. Bora pro panda, gente. Esse panda também ficou uma graça. Então, vou fazer a mesma coisa. Como vocês estão vendo, ele ficou sem uma orelha. É por isso que nós cortamos uma outra orelha pra colar aqui. Ela tá aqui atrás. Então, pra isso, a gente vai ter que ver certinho como que fica o melhor jeito a orelhinha. E eu vou ter que cortar um pouquinho mais esse excesso. Passar cola na ponta. E tá pronta a orelhinha. Bora para o nosso unicórnio. Ele é o que mais tem pecinhas, porque tem tanto essa daqui, que é a flor, quanto a orelha e o chifre. Então a gente vai ter que colar mais partes. Mas é muito simples. É o mesmo processo, então nós vamos dobrar. Primeira coisa que eu vou colar vai ser o chifre. Eu vou colá-lo aqui. Você deixa o mais certinho possível, eu vou cortar um pouco mais do chifre para que essa planta ela fique aparecendo. E vou colar o chifre aqui, bem nessa pontinha. Não esqueçam de colar a orelha primeiro. Cola a orelha na mesma direção da outra e agora sim cola a parte da folha. Abre um parênteses aqui, qual dos quatro você mais gostou? A nuvem,
o unicórnio, o panda ou o gatinho. O gatinho, no caso, você pode fazer do jeito que você quiser do lado daí. Me conta aqui embaixo, porque assim, eu juro pra vocês, eu não sei qual deles eu mais gostei. E por fim, mas não menos importante, temos um formato livre que você pode fazer do jeito que você quiser. É só você imprimir do lado daí ou pegar as medidas, não precisa nem imprimir, cortar um pedaço do papel e tá pronto o seu formato livre. Só você desenhar do jeito que você quiser. Eu vou desenhar e pintar e já volto aqui pra mostrar pra vocês. E o meu marca-páginas feito à mão ficou assim. Eu me inspirei lá no Pinterest, então aqui eu cortei um pouquinho a boquinha e eu achei que ficou sensacional. E assim ficaram os nossos marca-páginas e você pode se inspirar lá no Pinterest, pode se inspirar em qualquer outro animal, qualquer outro objeto que você goste e é só fazer do lado daí. E aí, o que vocês acharam do vídeo? Gente, eu tô muito apaixonada. Eu já quero fazer 1 milhão de marca-páginas, porque, sério, esse estilo eu achei muito fofo. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se você chegou até aqui, comenta hashtag marcador de páginas. Clica também nesse vídeo e até a próxima. Tchau!